gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos a mais um Qual é a Jogada? E bem-vindos a mais um unboxing. E o unboxing de hoje é de Apagão Ruas de Fúria. Isso mesmo, gente. Esse jogo aqui, ó, é da editora Draco Fanbox. Editora. É a primeira vez que eu trago um jogo dessa empresa. Mas eu comprei esse joguinho aqui, gente, numa promoção doida que o Bravo Jogos fez. Então eu aproveitei trazer aqui pro canal também. Eu achei que esse jogo aqui parece ser bem legal, gente, pelo que eu li e tal. É um jogo de 3 a 6 jogadores, 10 minutos por jogador, é o que tá escrito aqui, 16 anos mais, gente. Então assim, fiquei muito curiosa pra saber qual é desse jogo aqui. E agora nós vamos fazer o unboxing, né? Pra gente poder conhecer primeiro o nosso jogo, Pagão, Apagão. Aí eu falo Pagão. Então vamos lá, né, gente? Vamos dar uma olhada nesse jogo. Eu não sei porque esse jogo tava muito barato. Será que tá mofado? Espero que não, né? Porque a Bravo, eles, pelo menos, quando tá mofado, eles avisam que tá mofado. Ai, não quer abrir. É por isso, ó, não quer abrir. Essas caixinhas, elas são ótimas, mas pra abrir, que agora vai abrir. Vamos lá, gente. Ó, vou deixar aqui do lado. Vamos pegando aos poucos. Eu achei bonitinha a caixinha. Eu achei que ele fosse maior, sabe? Mas achei bonitinho ele ser pequenininho assim. Ó, esse aqui é o nosso livro de regras. Ó, como vocês podem ver, gente, tem muitas cartas coloridas. E eu achei muito bonita a arte. Tem bastante detalhinho, ó. Não é muita coisa, mas é mais ou menos. Aqui nós temos algumas fichas e um spray, ó. Ai, que bonitinho. Adorei. E temos alguns números, ó. Algumas fichas de números. Vamos já tirar aqui, já que tá fácil, né? Ó, já tirei tudo. O material, gente, é um material resistente. Eu gosto até. Ó, aqui temos mais fichas. Temos um número 5 só. Quer dizer, ó, quando acontece isso, ó, isso já quer dizer que o material não é de uma qualidade muito boa. Mas não é tão ruim, tá? Ele é durinho. Tem que só tomar cuidado na hora de destacar mesmo, ó. Ah, não, ó. Já saiu o negócio. E vamos ver aqui as nossas cartas, ó. Temos 2 dequinhos de carta. Vamos ver o primeiro. Cheirinho de novo, gente. Ó, morte. As cartas são muito bonitas, gente. Eu gostei demais. Vamos ver. O que é de um lado é de outro, nesse caso aqui. Aqui é a mesma... Eita, esse aqui não é. É o mesmo fundo. Temos personagens, ó. Muito doida essas cartas. Eita. Muito bonitas também, gente. Eu adorei. O que vocês acharam? Olha isso, que linda essa roxa aqui. Aí temos aqui rodada, ó. Eu não sei se é alguma carta de resumo do jogo. Não sei dizer. Mas eu, do outro lado tem... Ah, não, ó. É os personagens. Eu acho que é o resumo do jogo, ó. Esse aqui eu não sei o que, que é, não dá pra saber. Temos aqui umas cartas. Ó, o material dela é uma carta comum, não é tão resistente assim. É uma carta comum, gente. Vamos ver o segundo aqui. Ó, atrás das cartas, quase todas iguais. Aqui temos
mais umas cartas de personagens, que é do... Acho que é um... Ah, não sei, é de cada personagem, eu acho. Aí aqui, eu acho que são itens, ó. Parece itens, pelo menos, né? Tem uns números, mais um. Ó, arroz, azeitonas, chocolate. Ai, que delícia. Que isso? Feijão, feijoada, goiabada. Macarrão instantâneo. Ai, que delícia. Eu amo jogo de comida. Eu amo comer, gente. Adoro comida. Bateria. Tem, sei lá, o que é isso aqui? Um trailer. Nossa, gente. Muita coisa, né? Quer dizer... Bastante cartas, na verdade. Desenhos são lindos, gente, as artes aqui. Eu amei. Eu já tô curiosa pra saber como é que funciona esse jogo, porque eu quero jogar só por causa da arte. Gente, agora eu quero agradecer os membros do meu canal. Obrigada pelo apoio de cada um. Um beijinho no coração de vocês, gente. Caso você também queira apoiar o Qual é a Jogada, clica no botãozinho Seja um Membro e você já vai estar contribuindo, ok? Gente, esse aqui então foi o nosso unboxing de Apagão, Ruas de Fúria. Eu falo Ruas em Fúria. Ruas de Fúria. É um jogo muito bonito, eu não sei nada desse jogo aqui. Então o que nos resta é ficar com a curiosidade até a gente aprender a jogar, tá? Com certeza eu vou trazer o como jogar dele aqui pra vocês, gente, pro nosso canal. Então fiquem ligadinhos que logo, logo, Apagão Ruas de Fúria vai estar aqui com a gente, tá? Mas você já pode dizer aí pra mim o que você achou desse jogo, gente. Bora bater um papo. E caso você gostou desse conteúdo, deixe seu like e se inscreva no nosso canal. Vem fazer parte da nossa família do Qual é a Jogada, tá? Eu vou ficando por aqui. Um beijinho pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!